Amo vocês. Fé em Deus. Fé em Deus. Tô indo atrás, tá, Flor? Vai que eu tô indo atrás. É na fornalha que Deus lida. Vai, Flor, vai, vai. Vai lá. Vai pra E agora estão indo diretamente para a delegacia do município de Niterói. Pô, querido, no momento agora, neste momento, eu tenho que falar dentro do carro policial. Beleza, agora sai do carro, vive na mão. Está indo agora a delegacia de homicídio de Niterói.